Não estou gostando nada, nada dessa divisão. Nem eu, mas ainda bem que não é por muito tempo, não é mesmo, Brasil? Ah, falaram isso da última vez e aí, ó, quase uma temporada inteira. Meu Deus. Opa, e aí, beleza? Ué, mas só tem duas camas pra nós três? É, aí você me pegou porque matemática nunca foi meu forte, né? É o seguinte, duas pessoas terão que dormir em uma única cama. Vamos fazer 0 ou 1, pô. Boa. Já falei que matemática não é meu forte, mas tudo bem. É 0 ou 1. Embaralhei. 0 ou 1. Essa é a minha, então. Vocês podem dividir a outra cama aí. Mas como assim, gente? Ué, mas dorme os dois ali na cama, não é normal pra vocês? Tipo, sei lá, dormir junto? Não dorme todo mundo junto, poliamor? Você tá maluco? A gente não tem nada disso, não, tá? Inclusive, a Jéssica e a Gabi estão mais pra poliódio. É, eu já tive um negócio com Jéssica, não vou te... Em outra temporada, já acabou. Tá ok? Ah, então beleza, é cada um na sua, né? Com certeza, cada um na sua. Ah, tá. Vai ser valete ou bunda de orelhão? Bunda de orelhão. Maravilha. Como seria bunda de orelhão? Vamos mostrar pra você. Alô? Ah, não, Erickson, você tá cagado, que cara. Que isso? Pelo amor de Deus. Não, peraí, peraí. Ô, Tami. Oh, gente. Eu preciso fazer uma pergunta muito intensa, que é muito importante pra mim. Como é que você faz pra ter tanto sucesso com a mulherada? Língua. Na verdade, eu fazia sucesso. Eu não faço mais sucesso com as mulheres. Eu tô casado agora. Ah, uma gostosa, tá. Mas... Não faço mais mas o casamento traz também agonias. Né? Eu, por exemplo, eu com a Gabi, eu tô sentindo que aquele período da paixão, aquela inicial, já está se apagando. Você tem escovado os dentes? Tem nada a ver com isso, acabei de ter uma DR com a menina. Tá. Ah, não, mas DR é um saco, é cara. É um saco. O negócio é ter atitude. Não, mas isso eu tenho. Tem atitude? Tem atitude. Mostra aí. Não, não, mas peraí que eu também quero aprender, né? Que a Jéssica não vai ficar viva pra sempre, né? Mostra aí. Yeah. So seductive. Não. Isso é a atitude de um homem. Tem que ter atitude, mas tem que ter um pouco de sensibilidade. No meio da atitude, tem que ter sensibilidade. Um pouco. I take you to the candy shop. I let you to the lollipop. Go ahead, girl, don't you confundiram sensibilidade com viadagem, não é isso. Ah. Mas tem um jeito certo, então? Eu vou mostrar pra vocês. Não é assim. Não, tem que ter um pouco de sensibilidade. Tá. Comigo. Música.